gente, aqui é a Bia que está falando. Bem-vindo a mais um canal. Estou aqui jogando com o Matt Padre. E o nome do meu canal é JB. Então a gente tá aqui de novo porque tem dois final que eu falei pra vocês que... Eu mostrei pra vocês, na verdade, né? Não falei nada. É que eu deixei o meu pai com a minha mãe. Agora vamos salvar o nosso pai, né? Deixa eu salvar aqui. Opa, só vendo no mesmo lugar. Ok, então vamos pra cá. Sim. Agora vamos ver. Ih! Então ela foi. O que será que ela queria? Devo ver isso até o fim. Ok, o carecão lá. Vai. Tá pensando que ele vai fazer. Né? Isso é. É como um mundo de contos de fadas. Isso aí parece mais. Colmeia. Melhor seguir em frente. Sabemos que isso aqui salva. Por enquanto eu vou salvar só ele. Mãe! Então você veio, Aya? Então é realmente você, mamãe? Não! Não devia ter vindo. Por quê? Por que você faz isso? Você viu tudo no caminho pra cá? Não viu? Ai. As atrocidades que esse homem continua a cometer. Não quero que ele faça mais vítimas. Mentira? Ah não, mentira, então. Se existia alguém que entendia o meu pai, era você, mãe. E é da Maria que você não gosta, certo? Ela ama o meu pai, e você não queria os dois juntos. Sei como se sente. Amo o papai também, então me sentiu como se a Maria tirasse ele de mim. Estava tão assustada que nem conseguia respirar. Eu sei sim, é verdade o que disse. Não conseguia suportar ver o seu pai e a Maria juntos. Então você ainda ama o papai? Não ama? Então por que está fazendo ele sofrer? Não pretendo fazê-lo sofrer. Não quero dar ele a ninguém. Então eu estou levando ele comigo. Você não pode. Sem meu pai, ficarei sozinha. Não quero isso. Só queria viver com o papai e contigo. Mãe, me leve contigo também? Por favor. Eu nunca poderia fazer isso. Eu quero que você viva e seja feliz. Nossa, não posso. Fico feliz quando eu estou com meus pais. Então não me deixe sozinha. Nossa senhora, ela... Eita, Kamehameha, parece um Goku. Ninguém deve interferir. Nossa, a Samara, Goku misturado com Samara. Mãe! Agora, querido, vamos. Pai! Aya! Aya! Papai! Nossa, a menina tá enfrentando minha mãe. Pai! Aya, por que você não obedece sua mãe? Não leve meu pai embora. Fora do meu caminho. Mãe, ninguém deve tê-lo. Mãe, pare. Ele é meu, somente meu. O que é isso, senhor? A água mágica. Um produto de minha companhia. O poder mantido dentro da água, né? Será, sem dúvida,
de ajudar para ti. Posso salvar meu pai com isso. Mas e minha mãe? Se seu amor alcançá-la, tenho certeza de que sua mãe poderá ser salva. Sério? Não tenho certeza. O que eu devo fazer? Bom, a gente fez ali embaixo, realizou o desejo da mãe. Agora vamos salvar o nosso pai, né? Salvarei o meu pai. Aya, o que você está fazendo? Me desculpa, mãe. Nossa. Para, Aya. Ah! Ah! Estou sumindo. Meu corpo está desaparecendo. Mãe. Ya. Ah, ya. Aya. Não, não vá. Meu Deus, hein? Coitado da Aya. Tinha que salvar o pai. Onde estão? Pai? Pai? Eu fui salvo? Não. Você estava dormindo. Claro que você foi salvo. Aya. Pai. Aya. Me desculpe, Aya. Te deixei preocupada. Pai, a mamãe... Sim, eu sei. Ela devia estar se sentindo sozinha. Vamos visitar o seu túmulo amanhã. Assim o espírito dela não vai. Oh, ok. Mãe dela? Aya, não queria que soubesse da verdade. Mas com o último resquício de o meu poder... Que? Aya tá lá. O quê? Uma última amostra. Eu devo me desfazer do resto dos materiais, eu mesmo? Isso pode esperar. Venha, Maria. Doutor? Gente. Doutor? Ela sabe do nosso relacionamento? E daí? Não acredito que ela goste de mim. Esse é o problema. Ela terá 11 anos logo logo. É uma idade trabalhosa, sem dúvida. Seja gentil com ela, por favor. Faça o possível e não faça nada de mal a ela. Ela é minha mais preciosa. Boneca de todos. Boneca? Uma boneca? Eu? Pai? Peraí, ele fazia aquele experimento pra fazer boneca? Isso foi... Isso é... E agora? Mãe? Ele sempre está o tempo todo aqui no porão. Não me diga que ele está com essa garota de novo. Poxa, mas ela é bonita. Por que ele traiu ela? Doutor, senhorita Aya já está com um corpo de moça. E pensar que ela sempre o provocava e o incomodava. Hahaha, realmente. Só um pouco mais. Eu acho mais um pouco até que ela ficar... fique madura, né? Eu quero transformar ela na boneca mais linda. Ixi, pai louco. O quê? O que foi isso? Ela será a obra-prima de todas as bonecas que eu já fiz. Meu Deus! Bonecas?
transformar ela em uma boneca? Mãe, o que foi? Devo limpar os materiais necessários? Por favor, faça isso. Nunca o perdoarei. Você nunca vai transformar nossa preciosa filha em um de seus objetos. Vixe Maria. Você, qual é o sentido disso? Você está planejando ter ela como um experimento? Então você ouviu demais? O que está pensando? Ela é único. Ela é o nosso único tesouro. Exato. Ela é uma filha extraordinária. Quero deixar ela eterna, então. E mesmo assim, ela um dia será machucada. Isso nem consigo pensar. Então farei dela uma boneca. Não acredito nisso. Jamais deixaria você fazer isso. Chega, estou saindo. O quê? O que está dizendo? Se quer tanto fazer uma boneca dela, só faça uma réplica. Ela é mais fácil, né? Uma réplica, vou matar a menina pra fazer boneca. Louco mesmo, louco. Tio tá louco. Espere. Você está pensando em levá-la? Isso? Eu não posso. Não posso permitir. Solta. Eu te deixarei você fazer isso com ela. Ixi, Maria. Mãe. Meu Deus, ele matou a própria esposa. Não. Tô chocada. Nossa Senhora. Senhora! Senhora, fique conosco! Doutor, por que fez isso? Isso deve ser feito pelo futuro de Aya. Mas, senhora! Não falei disso para Aya. Mas, ela já está doente, estava doente. Diga que piorou e morreu. Não posso fazer isso. Está desobedecendo a minha ordem? Não é isso. Maria? O que quer que aconteça? Sou leal a você, doutor. Nossa Senhora Maria? Por que você é minha assistente? Porque você é minha assistente, né? Ah, doutor. Agora, como vamos nos desfazer do corpo? Naturalmente, Aya não deve ver. Mãe? Ah. Isso é um sonho. Estou tendo só um sonho ruim. Não é um sonho. Essa é a realidade. Mãe? Me desculpe, Aya. Sua mãe ainda ama seu pai mesmo agora. Então, eu não o matei. Mas eu deveria. Não diga isso. Corra para longe dele. Vixe Maria. Ah! Aya? Aya, o que foi? O gato comeu sua língua? Por que está com tanto medo do seu pai? Não. Oxi! Eita, a mãe dela tá pelada. Não, mãe? Aya, o que eu acabei de ver foi a verdade. Pai, você... Muito bem. Bem, Aya, não acha sua mãe bonita? Acho que não dá mais. Queria só um pouco mais de tempo, mas... Pai, você vai me transformar em uma boneca? Não fique triste, Aya. Virando uma boneca, sua beleza irá durar para sempre. Olhe para essas crianças lindas, não? Preservando-as.
preservadas exatamente como quando eram vivas. Este é o fruto das minhas pesquisas. Nenhuma delas está se mexendo. Ficaria assim? Nem dá para perceber que são bonecas, né? Mas sua cabeça, olhos, torsos, mãos e pernas foram tiradas de um monte de pessoas. Acho bem fascinante. Combine um cachorro e um humano, se preferir. Não é incrível? Nossa, que louco, hein? Como você quer ser, hein? Oxi! Aliás, eu posso te mudar muito. Se quiser preservar sua beleza em campo, né? Pai, para! Assim, talvez eu vá vestir você de forma chique. Me diga, o que quer usar? Não! Aya! Onde você está indo? Volte! Fique com seu pai! Não! Está recusando seu pai? Me desculpe, mas eu não quero virar uma boneca! Nossa senhora! Aya, corvo! Opa! Não abre! Aya! Ai, meu Deus. Abre a porta, Aya. O manequim bloqueou. Tá ajudando. Obrigada. Aya. Abre. Não, sai fora. Meu Deus do céu. A porta não abre. Guardei. Estou ouvindo um motor. Meu Deus! Caraca, seu torneio! Tá soltando alta! Aya! Sem mais correria! Não! Sai! Sai fora! Não! Ufa! Sai! Vai, Aya! Vai! Aê! Ai! Meu Deus! Caraca, que medo, hein? Ah, gente, eu vou continuar. Gente, consegui passar! Nossa, sério! Onde estou? Eu voltei, fiquei até estressado já com toda hora. A risada dele, nossa, me irritava demais. Doutor? Senhorita? Maria, não deixa a Aya escapar. Ih, escapou. Espere. O que eu faço? Fecha. Nossa senhora, vocês não têm noção. Ah, eu tô vendo aquela e tá muito suspeita. O que eu faço? Ai, meu Deus. Nossa, acho que é nenhum cadáver aqui. Acho que tem que esconder. Posso me esconder aqui? Vamos lá. Será que... Ó. Maria! Senhorita, onde? Onde a Aya se meteu? Minhas desculpas. Perdi ela de vista. O quê? Minhas sinceras desculpas. Tenho certeza de que ela não deve estar longe. Vamos procurar em outro lugar. Sua inútil. Caraca, matou ela. Ixi, Mari. Nossa senhora. Ixi, Maria. O nome dela é Maria. Pera aí. Não. Gente, eu fugi. Ah. Ai, meu Deus.
Doko ni iru no kana? Você falou onde que eu estou, em japonês. Ixi, Maria. Ai, ai. Fecha, fecha. Meu Deus. Ixi. O quê? Venha ficar conosco. Não. Chega de pega-pega, Aya. Tem um monte. Tem uma mantela aqui, certo? O Santa. Eu não queria machucá-la, Aya. É uma pena. Não, pare com isso, papai. Mas eu posso esconder suas pernas com uma saia perfeitamente. Então vai ficar tudo bem. Não, eu quero isso. Eu não quero isso, quer dizer, né? Eu só queria ficar com meu pai. Eu te amo, papai. Então, por favor, pare com isso. Aya? Não se preocupe, papai. Não se preocupe. O papai e a Aya vão ficar, vão sempre ficar juntos agora. Então descansa em paz. Aya, eu te amo. Ixi, transformou eu em uma boneca. Aya, seu novo vestido está lindo em ti. Ixi. Bem, já está quase na hora de ir dormir. Ixi, transformou em boneca. Boa noite, Aya. Bom, gente, eu cortei lá, né, quando que terminou a boneca, que eu transformei em boneca. Agora vamos ver o final agora, né? Que a gente tinha que ir no quarto da Maria pra, né, pra ter o final bom. Então vamos lá. Oh, doutor. Maria. O que eu faço? Tanto sangue. Tem algo por aqui que eu posso usar. Tem algo aqui. Teve bandagem. Tem mais uma coisa aqui? Vamos lá. Vamos ajudar ela, coitada. Ela tava na rua, né? Uma atadura. Bem, não posso colocar isso por cima das suas roupas. Levante só um pouquinho sua saia, Maria. Isso vai ajudar a parar um pouco o sangue. Senhorita, obrigada por cuidar de mim. Tudo bem, não se preocupe com isso. Eu deveria ser mais repugnante aos seus olhos. Não diga isso. Mas é verdade. Eu sei como se sente, senhorita. Eu tirei o seu mais amado. Claro que me odiaria. Mas você é muito bondosa para mostrar tanta compaixão. Maria. Maria, consegue se levantar, senhorita? Vamos sair daqui juntas. Mas, senhorita, eu estou contigo, Maria. Não consigo viver sem o amor do meu pai. Mas se o meu pai não nos quer... Mas fomos abandonadas. Temos que viver sem ele agora. Mesmo que você e eu não conseguimos viver sozinhas, então... Nós ajudaremos uma a outra em continuar vivendo, mesmo que o meu pai se for. Senhorita! Vai aceitar? Vou acompanhar. Que bom. Maria! Minha desculpa.
corpo de Anitta, mas me deixa apoiar no seu ombro. Sim? Sim, Anitta com a Marie. Acho que não pode. Meu pai ainda está procurando, então não é aqui. Ele tá falando onde que eu tô, em japonês. Pai! Senhorita, depressa! Maria! Senhorita, não se preocupe comigo, fuja! Não! Vamos sair daqui juntas! Não consigo continuar! Você deve escapar sozinha, senhorita! Vixe! Não posso! É, está tudo bem, não te deixarei sozinha! Vou te alcançar! Alcançar, né? Já eu juro. Já eu juro. Acredite em mim, por favor. Maria. Vixe, Maria. Vixe, Maria. Nossa, o nome dela é Maria, né? Eu falei Vixe, Maria. Vixe, vai matar ela. Nossa Senhora. Vou salvar tudo. Vou salvar tudo porque, né? Isso eu faço. Fecha. Ai, nossa, abrir. Abriu. Vixe. Ah, a mesma cena lá da boneca. O quê? Hehehe. Venha ficar conosco. Não. Chega de pega-pega, Aya. Tenho que mantê-la aqui, certo? Me solta! Eu não queria machucá-la, Aya. É uma pena. Não, pare com isso, papai. Mas eu posso esconder suas pernas com uma saia perfeitamente, então vai ficar tudo bem. Eu não quero isso. Eu só queria ficar com meu pai. Eu te amo, papai. Então, por favor... Pare com isso, Aya. Não se preocupe, né? Papai e Aya vão sempre ficar juntos agora. Então descanse, pai. Aya, eu te amo. Quem fez isso? Pai, eu te amo. Nossa! Ah! Papai! Quem matou ele? Maria! Ah! Senhorita? Maria! Está machucada? Maria! Ai, papai, não está se mexendo. Ele morreu? Eu sinto muito, senhorita. Eu não tinha outra escolha para protegê-la. Tá mexendo, ok? Suponho que isso tenha sido o melhor a se fazer. Mas ele tá mexendo, certo, mamãe? Ixi, já vi. Aya! Vixe, o tio ali não morre não, hein? Ó, menino! Agora morreu, né? Não é possível! Várias facadas e agora um machado? Ainda bem que fui eu quem matou. Hã? Senhorita! Vixe! Ficou chocada demais. Será que vai acontecer? Ah! Oh, você salvou, você nos salvou. Obrigada. Não preciso de agradecimento. Apenas isso que ela me pediu.
acredito que isso foi minha mãe? Peça mil desculpas por te assustar. Não acredita te machucar? É, tem dia, né, te machucar? Acredite nisso, pelo menos. Entendo. Mamãe queria me proteger. Obrigada, mãe. Queria te ver de novo. Ela queria isso também. Mas não acho que ela quer ser vista como está agora. Isso. Não importa como ela esteja. Eu. Está tudo bem. Ela está te observando de longe. Então não fique triste. Se você ficar, vai apenas deixá-la triste. Certo. Nossa, que educado. A maldição vai parar logo. Então é quase a hora da despedida. Você vai embora? Só estamos vivos graças ao poder da maldição. Mas tem algo que eu tenho que fazer antes. Tenho que colocar fogo nessa maçã. Nossa, por que faria isso? Você não pode fazer isso. Todas as memórias de ter sido feliz aqui. Não era minha intenção queimar este lugar. Mas é impossível que alguém poderia achar traços do seu pai aqui. Não podemos deixar mesmo a tragédia ocorrer de novo. Nossa, eu tenho que queimar mesmo. Isso é o que a mãe quer também? Certo. Se é isso que a minha mãe quer, faça. Senhorita, está tudo bem, Maria. Mesmo se esta casa, se for minhas memórias com meu pai e a minha mãe, não iriam junto. Senhorita? Sim, está certo. Aya, tenho algo que eu quero te pedir. Nunca esqueça das pessoas que foram sacrificadas aqui. Nenhum de nós te ama. Ninguém procurou nenhum de nós. Ninguém nunca soube da nossa existência na cidade. Faça isso. Esse espírito será esquecido pelo mundo. Mas nós realmente vivemos, então não quero que esqueça de mim. Quero que você segure a prova em seu coração de que estivemos aqui. Isso é o mínimo que pode fazer de nós? Sim, eu nunca esquecerei. Obrigado. Bem, isso é um adeus. Nossa, queimou tudo, olha. Ai, meu Deus, ele deu um beijo nela. Adeus, Aya. Talvez sorriam para você. Sorriram, certo? Agora vá. Adeus. Nossa Senhora, tem que queimar a própria casa. Vai morrer queimado, né? Na verdade já tá morto. Agora o pai da Aya vai também morrer. Olha o careca. Humanos são criaturas tão ridículas. Eu já vi inúmeros humanos vivendo, mas você é o pior de todos eles. Um humano precisando de viver e mais temido de que qualquer demônio. E mesmo assim, eu adoro esses humanos vivos. Vem até mim, você quer que precisa criar algo em seu coração. Será que ele é a morte? Será que ele é, sei lá, ele é a fada, mas... Não existe homem fada, né? Agora, só resta nós duas. Ei, eles não vão. Ah, sim, verdade. O que vamos fazer agora? Não sei. Temos que achar algum lugar para viver. Mas tenho certeza que não consigo viver sozinho. Maria, quer vir? Sim, claro. Você
você me ensinou muito, senhorita. Agora é minha vez de te ajudar. Não importa o que nós espera pela frente, desejo proteger você sim. Obrigada. Agora Maria está de volta. Vamos. Tem certeza? Sem desistir até o final? Sim, tá tudo bem. Eita, tem um livro ali, ó. Na verdade, me pergunto onde o moço do casaco preto se meteu. Eu meio que espero que ele esteja bem. Que... Ah não, eu meio que espero que ele esteja bem. Tenho certeza que ele vai ficar bem. Ele é um cara muito estranho. Vamos pro salão. Pai, mãe, adeus. Um livro. Senhorita? Acho que ela pegou o livro. Qual o problema? Nada, vamos. A senhorita é bem forte. Mesmo depois de tudo isso, ela segue em frente. Se deixa cair em uma lágrima com a senhorita ao meu lado, sinto que conseguiremos superar qualquer coisa. Que seja. O que é esse mau sentimento? Vixe Maria, mau sentimento. Eu não sei o que vai acontecer. Bom, eu acho que acabou, né? Acabou. Opa! Mas tá. Olha, uma casinha bonitinha. Ah, uma mulher. Finalmente, estou aqui. Ouvi falar deste lugar. Eita. Clínica Trevis. Clínica? Sim, deve ser aqui. É no meio do nada, ninguém nunca ia notar. A casa é bonita até. Oxi! Ah, olá! Eita, é a Aya! Tá parecendo... É a Aya mesmo, porque tem gente dela. Ela cortou o cabelo. Ah, tá mais... Ela tá grande agora, ela cresceu. Ah, uma paciente. Seja bem-vinda. Ela é tão linda. Ela é a doutora? Oxi, doutora? Qual é o problema? Sim, bem, eu nasci meio doente. Pedi ao médico perto da minha casa fazer um check-up. Mas como falar isso? Minha família é muito pobre, então o doutor desistiu de mim. É por isso que eu estou aqui. Ouvi que o doutor aqui faz um check de graça, check-ups de graça. Sim, não pedimos nenhum dinheiro para nossos pacientes. Então não se preocupe. Sério? Honestamente, não tem dinheiro? Então? Realmente posso ser examinada? Mas é claro. Muito obrigada. Qual é o seu nome? Sou Jean. Gerone. Jean, um nome muito lindo, né? Sou a Aya Dreves. Prazer em conhecê-la, Jean. Aya mesmo. Sim, você também. Ah, isso não me soa bem. Devemos te examinar logo. Entre, entre. Considerando que você não é um... É muito saudável. Suas pernas realmente aguentaram um longo caminho. Foi difícil para você? Conheci uma doce senhora no caminho que me deu uma carona em uma boa parte. Que gentileza dela. Tem realmente pessoas boas fora daqui. Assim como você, doutora Dreves. Você acha? Nossa, tá muito suspeito aqui. Nossa, estou...
nervosa. Eita! Eu ouço cavalos. Eles não parecem estar longe. Peraí, gente, que deu uma campanha. Bom, voltando. Eles ficam. Eles ficam lá atrás. Fique bem calma enquanto aplico a anestesia. Ah, sim! Você tem olhos tão lindos, sabia? Vixe! Oh, tão bonitos! Não consigo parar de encará-los. Ninguém nunca me falou isso antes. Muito obrigada. Nervosa, hã? Está tudo bem, só relaxa seus ombros. Doutora! Doutora, você acha que pode me fazer ficar melhor? Mas é claro, de agora em diante você nunca mais vai sofrer. Então vá com calma e durma. Ah, o livro da pesquisa lá do... Sem dúvida, senhorita é muito parecida com você. Realmente corre no sangue da família. Doutor. Vixe. Não quer dizer que ela fazia. Não, ela. Então ela leu o livro. Porque o livro estava ali também, sempre, né? E esse livro aí, ó. Esse que tá aparecendo agora. Transformou-se em boneca. Então quer dizer que ela estava lendo esse livro. E o senhor encontrou que eu acho que tinha duas bonecas pra mim. Eu acho que ela foi igual, mano. Bom, gente, tá por aqui. Bom, gente, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o seu like, se inscreve no meu canal e comente aí. No próximo vídeo, eu não sei o que vai ser. Eu vou procurar qual o próximo vídeo, tá bom? E fui!